Enzo Mendes Vieira, de 18 anos, filho de Falcão, segundo o melhor jogador da história do futsal, vai integrar os sub-23 do Portimonense. Falcão esteve no Algarve na apresentação do filho. Segundo a imprensa escocesa, o Celtic está interessado na contratação de Ellis e na disposição de avançar com uma proposta de 10 milhões de euros pelo avançado do Boa Vista. O West Ham também está na corrida. Atualização do dossiê Ugarte no Sporting. Sabe-se agora que os Leões não vão envolver jogadores da sua lista de dispensas no negócio com o Famalicão. A hipótese esteve em cima da mesa da SAD leonina por forma a baixar as exigências do clube minhoto. Ou seja, o acordo será feito sem recurso a moedas de troca. Em paralelo, está igualmente fechada, em definitivo, a percentagem dos direitos de Ugarte que o Sporting vai adquirir. 50%. As conversas concentram-se agora essencialmente no valor da transferência, com a intervenção de Jorge Mendes a prever-se decisiva no processo. 5 ou 6 milhões de euros são os valores em discussão. Pelo bolo todo, o presidente da SAD do Famalicão revelou hoje que Ugarte deverá tornar-se na maior venda da história do clube, superando Pote. Rosier estará mesmo muito perto de acertar o seu regresso ao Beşiktaş, isto apesar do interesse do Galatasaray. O jornalista Niko Chira voltou hoje a frisar a iminente conclusão do negócio, com as Águias Negras a transferirem 4 milhões de euros para os cofres do Sporting, mais um do que inicialmente previsto. O Galatasaray oferece 5 milhões, mas Rosier torce o nariz à mudança para um rival do clube do seu coração, a quem ainda ontem fez juras de amor. No Twitter, o lateral direito escreveu: "Sou um filho do Beşiktaş. Haverão novidades nos próximos dias." Se gostaria de jogar no Benfica? Sem dúvida nenhuma. O Benfica é um dos grandes clubes da Europa e os grandes jogadores querem jogar nos grandes clubes. Palavras do agente de Aleix Vidal ao jornal O Jogo. O empresário do jogador admitiu ainda que sabe do interesse dos encarnados, mas que até ao momento ainda não há nenhuma oferta formal. Atualização do dossiê Al-Musrati no Benfica. O jogador continua a ser uma prioridade na Luz, mas as negociações estagnaram. Segundo o jornal Record, António Salvador mantém-se intransigente na avaliação do negócio em 20 milhões de euros, ainda que admita receber 15 milhões em dinheiro mais a totalidade do passe de um jogador, ou 50% dos direitos económicos de dois ativos, que seriam transferidos para o Minho a título definitivo. Chiquinho ou João Ferreira são dois jogadores que o Braga estaria interessado em receber no plantel. João Peglo é o quinto reforço do Futebol Clube do Porto B para a época que se avizinha. Os Dragões oficializaram hoje a contratação do avançado brasileiro de 19 anos, que chegou à Invicta cedido pelo Internacional de Porto Alegre, através de um empréstimo com opção de compra fixada em 5 milhões de euros. Olá, Dragões. Aqui é o Peglo. Estou aqui para ajudar e para vencer. Vamos, Dragões. Este é um alerta CM. Segundo o Corriere dello Sport, Luís Dias foi oferecido ao Inter de Milão por 40 milhões de euros, mas o valor pedido é demasiado elevado para o clube italiano. Segundo o jornal A Bola, Cláudio Ramos pode ser reforço do Marítimo para a nova temporada. Os madeirenses estão no mercado por mais um guarda-redes. Este é um alerta CM. O futebolista brasileiro Jean Irmer é reforço do Gil Vicente, confirmou esta quarta-feira o clube de Barcelos. O jogador de 26 anos representou o Marítimo em 2020-21 e tinha mais um ano de contrato com os insulares. Romário Baldé é o mais recente reforço do Doxa, do Chipre. O avançado de 24 anos estava sem clube desde o final da temporada 2019-20, após terminar a ligação com o Gil Vicente. Rui Patrício é o primeiro reforço para José Mourinho. O guarda-redes português assinou ontem à noite pela Roma num contrato válido por 3 temporadas. Os romanos pagam 11 milhões e meio de euros ao Wolverhampton, valor que pode aumentar mediante objetivos. Kelvin Boateng, avançado de 21 anos, é reforço do Spartak Trnava, da Eslováquia. O jogador esteve emprestado ao Futebol Clube do Porto B na última temporada. Olivier Giroud está a um passo do AC Milan. Segundo o jornalista
Fabrizio Romano, o avançado de 34 anos, vai assinar por 2 épocas pelos Rossoneri e deve viajar para Milão esta semana. De acordo com a mesma fonte, o Chelsea vai receber 1 milhão de euros, mais 1 milhão em variáveis. O Ronaldo vai continuar, respondeu Pavel Neved, vice-presidente da Juventus, a um adepto do clube, à entrada do centro de treinos dos italianos. O Manchester United está agora em contacto direto com o Real Madrid por forma a agilizar o processo da transferência de Rafael Varane. As negociações dos termos pessoais com o jogador não serão um problema, uma vez que já é explícita a vontade do francês em mudar-se para Old Trafford. Aguardam-se desenvolvimentos neste processo. Carlos Bacca tem novo clube, o avançado rubricou um vínculo de 2 épocas com o Granada, mais uma de opção. Kurzawa pode estar a caminho da Turquia. Segundo a RMC Sport, o Galatasaray está em negociações avançadas com o PSG na tentativa de garantir a contratação do lateral de 28 anos. Segundo informações, já há acordo entre os clubes, falta agora convencer o jogador. A possibilidade de um empréstimo também está em cima da mesa. O Inter de Milão emprestou o avançado Esposito ao Basileia até ao final da época. Os suíços ficam com uma opção de compra, mas os italianos asseguraram uma opção de recompra futura. Segundo o Sport Bild, o Borussia Dortmund terá acertado os termos pessoais com o avançado Daniel Malen. A mesma fonte adianta que o emblema alemão está próximo de um acordo com o PSV para a transferência do jogador de 22 anos por 30 milhões de euros. Este é um alerta CM. Lionel Messi aceitou baixar o salário em cerca de 50% para renovar com o Barcelona, por entender que a situação económica do clube é muito complicada e que deve ser o primeiro a dar o exemplo. O acordo já não deverá estar muito longe de ser oficializado. Se gostaste do vídeo, deixa o like e partilha com os teus amigos. Tchau!